Oi, pessoal, bem-vindos de volta. Se você é novo ou nova por aqui, eu sou a Angélica e no vídeo de hoje a gente vai fazer um exercício de escrita terapêutica para a gente poder avaliar por que que a gente tem tanto medo de mudar em nossa vida. Estava conversando com uma cliente recentemente, ela estava expondo para mim a necessidade que ela tem de fazer algumas mudanças, né, o que ela quer fazer para a vida dela, mas muitas vezes ela se sente ali, né, bloqueada. É difícil para ela fazer uma mudança, ir em direção aos caminhos que ela considera que são bons para ela. E aí eu estava pensando muito sobre essa questão, né? Refletindo por que que algumas vezes a gente sente tanta necessidade de mudar, de fazer alguma coisa, que parece que uma montanha se ergue na nossa frente, né? Um bloqueio. Eu me lembro muito da carta da montanha, né? Do baralho cigano, que fala sobre esses bloqueios, essas dificuldades que a gente pode ter na vida para chegar em algum lugar, para atingir determinado objetivo. E muitas vezes isso tem ali um início dentro da gente mesmo, né? Algum medo que a gente tem, alguma trava, alguma insegurança. Por isso que é sempre bom, antes da gente sair por aí tentando fazer qualquer tipo de coisa, avaliar um pouquinho mais profundamente de onde está vindo esse bloqueio. Esse medo, essa insegurança, essa incerteza, por que que isso está acontecendo? E é para isso que no vídeo de hoje eu vou compartilhar com você esse exercício de escrita, para que você possa fazer, para que você possa entender por que que você está com tanto medo de fazer uma mudança que é necessária na sua vida nesse momento. E no final desse vídeo você vai escolher entre dois animais que eu vou apresentar para vocês, e a partir deles, né, do qual você escolher, você vai trabalhar algumas características importantes em você. Tá bom? Então a gente vai começar aqui com o exercício de escrita que eu quero que você anote aí. Você vai fazer uma lista de acordo com o que eu vou trazer para você aqui. É um exercício guiado. Então você vai escrever como em primeira pessoa, como você, se você estivesse respondendo para você mesmo, tá bom? Então o primeiro é: por que eu tenho tanto medo de mudar? Então a primeira coisa que você vai responder é: por que eu tenho tanto medo de mudar? A segunda questão é: quem eu tenho medo de decepcionar? Quem eu tenho medo de decepcionar? Você precisa lembrar das pessoas, pode ser pessoas que estão na sua vida nesse momento, que estão na sua vida, podem ser pessoas que já faleceram e que trouxeram alguma ideia para você e você tem medo de decepcionar essas pessoas porque você tinha uma imagem, né? Que elas achavam que deveria ser a imagem certa para você, quem você deveria ser e se comportar. E de alguma forma, você tem medo de quebrar, de desfazer essa imagem. Então você vai responder essa segunda questão, tá bom? A terceira questão é a seguinte: se eu tivesse coragem para mudar, o que eu faria agora? Então, se eu tivesse coragem para mudar, o que eu faria agora? O que você faria se você tivesse apoio para fazer? Se você tivesse condições de fazer agora, tá? Então você vai escrever no papel essas respostas. A quarta questão é: o que me ajudaria a confiar mais na minha jornada? O que me ajudaria a confiar mais na minha jornada? Então você vai responder aí: o que te ajudaria a confiar mais em si? É importante responder essa questão. Principalmente, o que você faria se você tivesse apoio e o que te ajudaria a confiar na sua jornada? E a partir das respostas que você obter de si nesse exercício, você avaliar o que você já pode fazer. Você avaliar como você pode se apoiar. Você avaliar aqui que ações você pode tomar para confiar mais em si e na sua jornada nesse momento. Lembrando que você tem ao seu dispor uma caixa cheia de ferramentas, né? Podem ser ferramentas de terapias que você já fez ou faz, podem ser ferramentas de vídeos que você assiste, podem ser ferramentas de livros que você lê. Você vai aprender a usar essas ferramentas ao seu favor, porque é como se você estivesse conduzindo um carro. A sua vida é esse carro. E de repente esse carro quebra no meio da rua. E você tem ali uma caixa de ferramentas lotada que você aprendeu a usar. Mas quando você abre essa caixa, você não consegue ver
as ferramentas ali dentro. Você não sabe como manipular essas ferramentas porque você não prestou atenção nas informações que te foram dadas quando você estava aprendendo sobre essas ferramentas. Na vida da gente é da mesma forma. A gente aprende muitas coisas com muitas pessoas, mas muitas vezes a gente só acumula conhecimento e não utiliza. É algo muito importante para qualquer trabalho emocional que a gente for fazer. A gente aprender a utilizar a nossa caixinha de ferramentas. Tudo aquilo que a gente aprendeu com uma pessoa, com outra, com a gente mesmo, com nossas experiências, é aprender a utilizar isso ao nosso favor. Então agora você vai utilizar a sua caixinha de ferramentas, vai lembrar de abri-la e vai ver o que você pode trazer para essas questões aqui, para melhorar a sua vida, para se apoiar e confiar mais na sua jornada quando você estiver lidando com mudanças que são necessárias para o seu desenvolvimento pessoal. Bom, agora eu quero que você pense nesses dois animais que você vai ver aqui na tela, tá? Eu vou colocar para você a foto de uma borboleta e a foto de uma joaninha, tá? Eu vou dar alguns segundos para você escolher, eu vou contar aqui, tá? 5 segundos para você escolher entre essas duas fotos, essa borboleta e essa joaninha. Espero que você tenha escolhido. Esses dois animais são animais que fazem metamorfose, que mudam ao longo da vida para chegar a uma fase final. E eu sempre digo que a fase final desses animais, a fase que já passou pelas mudanças, é a fase mais bonita e a fase de maior expansão, tanto da borboleta como da joaninha. Bom, o que que a gente vai fazer aqui? De acordo com os animais que você escolheu, ou se você escolheu a borboleta, ou se você escolheu a joaninha, significam aqui coisas que você precisa trabalhar. Então, se você foi das pessoas que escolheu a borboleta, você precisa, nesse momento, mudar para sair da sua zona de conforto, tá? O que que acontece com a borboleta? Ela sai da fase, né, da lagarta e ela vai, né, ela se molda um pouco. E ela vai para a fase de borboleta. O que que acontece? Na fase de lagarta, ela fica se locomovendo pouco, né? Ela só conhece ali o local onde ela está, as plantinhas onde ela está. E quando ela se permite mudar, passar por uma metamorfose e virar borboleta, ela alça voos mais distante, longe. Isso significa o quê? Que você que escolheu a borboleta está aí com uma necessidade de sair da zona de conforto. Sair dessa fase de lagarta que se movimenta pouco para ir para uma borboleta que vai longe, que voa longe, que conhece e explora novos caminhos, tá? Então, se você escolheu a borboleta, essa é a sua grande lição. Sair da zona de conforto, se permitir mudar para alcançar lugares maiores, lugares que você conhece aí que já estão dentro do seu coração, tá? O que que é interessante trabalhar aqui como floral de Bach? O mimulus. Por quê? Porque o mimulus ele vai te dar a coragem necessária para que você possa sair dessa fase de lagarta e se transformar ali em borboleta. Então, o floral para você é indicado, você que escolheu a borboleta, é o mimulus. E agora para você que escolheu a joaninha. Bom, a joaninha, aquele animal, né, muito fofinho. Eu acho muito lindinha a joaninha. Eu amo joaninhas. A gente tinha um pé de acerola aqui em casa, que teve que ser tirado, uma pena. Chorei tanto quando ele foi tirado, mas enfim. E tinham várias joaninhas, né? E eu amava aquelas joaninhas, assim, eu amava aquele pé de acerola, inclusive. Me fez trazer uma lembrança triste, mas enfim. E aí, as joaninhas, né? Elas são insetos que também passam por metamorfose. Se você escolheu a joaninha, você é uma pessoa que nesse momento da sua vida está preocupada demais com o que mudou e com o que pode mudar. Você tem um excesso de pensamentos na sua mente e isso deixa você muito aflita, muito assim com medo de dar os próximos passos, tá? Então, se você escolheu esse animal para trabalhar, a joaninha, é legal você trabalhar com floral chamado White Chestnut. Por quê? Porque esse floral vai ajudar a limpar a sua mente, diminuindo o excesso de pensamentos e o excesso de preocupação com as mudanças que estão vindo e que estão acontecendo na sua vida. É para você aceitar essas mudanças com mais leveza. E nesses dois casos, tanto se você escolheu a borboleta como se você escolheu a joaninha, se você estiver passando já por um processo de mudança, é legal trabalhar também o floral Walnut, tá? Então você pode trabalhar com a borboleta, com o Mimulus e com o Walnut.
E com a Joaninha você pode trabalhar com White Chestnut e também com o Walnut juntos. É isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, se ele te ajudou, deixa o seu like, se inscreve no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre o meu trabalho com terapias, entra no link aqui embaixo na caixa de descrição. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!